Olá, crianças, tudo bem? Vamos para mais uma aula de matemática. Ainda sobre divisão, nós vamos começar com a correção do nosso livro, página 111 e página 112, certo? A ficha de atividades, página 61 e 62, vamos corrigir na próxima aula, tá certo? Então, vamos começar com o nosso livro, página 111 e página 112, com a correção, certo? Lembrando da aula anterior, nós vamos tentar resolver aqui junto, todo mundo junto, né? As situações, probleminhas envolvendo a divisão. Complete as lacunas com as lacunas das situações abaixo, observando as representações. Metade, quando queremos encontrar metade de um número, dividimos esse número por 2. Dessa maneira, dizemos que a metade de 10 é 5, pois 10 dividido por 2, não é assim? Porque 2 simboliza, né, a metade. Então, aqui, né, está a representação de 10 dividido por 5, né, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dividido por 5, 1, 2, 3, 4, 5, né, deu quantos grupos, né? 5. Então, 10 dividido por 5, né? Por 2 dá 5. Então, foi dividido aqui, ó, em 2 grupos. Então, metades formam um inteiro. Então, duas metades, né, ó, formam um inteiro. E a terça parte, dividimos o número por 3. Por exemplo, a terça parte de 6 é 2, pois 6 dividido por 3, que é a terça parte, é igual a 2. Então, aqui está a representação, né? 6 dividido por 2, né? Foi obtido 3 partes, certo? Então, 3... terça parte forma um inteiro, certo? Então, a quarta parte, nós já falamos da metade, que é dividimos um número por 2. Falamos da terça parte, que dividimos um número por 3. E agora vamos falar da quarta parte, que dividimos um número por 4. Para encontrar a quarta parte de um número, dividimos esse número por 4. Por exemplo, a quarta parte de 12 é 3, pois 12 dividido por 4 é igual a 3. Então, aqui, novamente, né, a representação da quantidade dividido em 4, né? Que deu 3 em cada grupo, em cada partezinha aí, certo? Então, 4 quartas partes formam um inteiro. Vamos ver a quinta e décima parte. Já falamos da metade, da terça parte, da quarta parte. Vamos falar agora da quinta e décima parte. Para encontrarmos a quinta parte, precisamos dividir o número por quantos? Quantos vocês colocaram aí a quinta parte? Vamos ler novamente. Para encontrarmos a quinta parte, precisamos dividir o número por 5. E para encontrarmos a décima parte, dividimos os números por 10, né? Quinta parte significa dividir o número por 5 e a décima parte significa dividir o número por 10. Certo? Alguns amigos foram à pizzaria, pediram uma pizza e dividiram em 8 pedaços. Olha aqui a representação da pizza. Ana comeu a metade da pizza e Joana comeu a quarta parte. Quantos pedaços Ana comeu?
pinte de verde os pedaços que ela comeu. E na opção B, quantos pedaços Joana comeu? Pinte de vermelho os pedaços que ela comeu. Então, vocês vão utilizar aí, gente, certo? As cores, né, que está pedindo. Pintar de verde os pedaços que a Ana comeu e pintar de vermelho os pedaços que Joana comeu. Então, considerando, né, os pedaços que a Ana comeu, vocês vão pintar aí 4 pedaços, tá bom? E 2 pedaços na opção B, de vermelho. Então, 4 pedacinhos vocês vão pintar de verde e 2 pedacinhos de vermelho, tá certo? Então, vamos para a próxima atividade, o próximo assunto, que é elaborando e resolvendo problemas. Quando você está resolvendo problemas, os desenhos sempre podem ajudar. Observe como Carlos, Maria e Pedro resolveram os seguintes problemas. Para a festa de aniversário de sua filha, a mãe de Ana vai preparar um pacote de brinquedos para cada convidado. Cada pacote terá 5 brinquedos. Quantos pacotes podem ser montados com 35 brinquedos? Olha, Carlos representou aqui, ó, através de quê? De desenhos. Representou todos esses brinquedos através de desenhos. E ele foi agrupando esses, né? Esses brinquedos aí de 5 em 5, ó. Contou 5 e foi circulando. Contou mais 5, circulou. Então ele fez um agrupamento de 5 em 5, ok? Maria foi fazendo risquinhos para representar os brinquedos e agrupou de 5 em 5 também, até chegar a 35, né? Então, duas situações situações iguais, mas representando com desenhos diferentes, né? Carlos desenhou com bolinhas os 35, né, brinquedos, e já Maria representou através de quê? De risquinhos. 35 risquinhos e foi agrupando aí de 5 em 5 até chegar a 35. Pedro percebeu que poderia resolver esse problema com uma operação, né? Vamos ver a operação que ele foi resolver, certo? Ele fez da seguinte operação, ó. 35 dividido por 5 é igual a 7, né? Pois ele foi agrupando de 5 em 5 e depois contou os grupos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E chegou à seguinte conclusão, que 35 dividido por 5 é igual a 7. Passando para o algoritmo, né? Nós temos 35 dividido por 5, né? 3 eu não posso, vamos começando pelas dezenas. 3 eu não posso dividir por 5, pois é menor que 5. Então, vamos acrescentar aqui a unidade, né? Quantas vezes o número 5 está dentro do 35? 7 vezes. 7 vezes 5, 35. Menos 35, nada, ok? Então, a divisão pode ser representada através dessa forma e aqui através do algoritmo, tá? E também através da representação de desenhos. Nas situações abaixo, você deve resolver e elaborar problemas. Use suas próprias estratégias, depois registre suas respostas, ok? Nesse caso aí, vocês vão estar resolvendo essa atividade em casa, tá bom, gente? Vocês vão praticar essa atividade em casa. E na próxima aula, lembrando que nós faremos a correção dessa atividade e também da ficha que a tia Dilândia falou que ia fazer na próxima aula, página 61 e 62, tá certo? Então, a gente vai terminando a nossa aula por aqui, tá bom, gente? Sobre elaboração e resolução de alguns problemas envolvendo a divisão, tá certo? Estudem a tabuada também, gente, que é muito importante a tabuada e ajuda também na resolução da divisão, tá certo? Desenhos também, a gente viu que é importante, né? Representar a divisão também através de desenho. Mas a tabuada também, ó, ajuda muito na divisão, tá certo? Um abraço e até a próxima aula.